rapaz, bando de louco, KZ9S. Ah, uma brincadinha aqui em meia rota do sol, e aí vamos pra casa. O cara sobe nas ganhas aqui, o cara não. O cara não conversa muito, não. De arrumar essa cabeceira de ponte aqui do caralho, rapaz. Perdemos a prática. Perdemos um pouco só.
capiroto tá vivo ainda, rapaz!